crueldade. O patrão tá aqui, entrou no estúdio agora. Jovem assassinado a facadas durante comemoração de aniversário lá em Marechal Deodoro. Fábio Araújo, direto. Olha, Siqueira, nossa equipe retorna ao município de Marechal Deodoro. Estamos no loteamento Terra dos Marechais, às margens aqui da L215. Um jovem de 18 anos foi cruelmente assassinado. Ele foi atingido com várias e várias facadas. A outra pessoa que estaria com ele também foi atingida. Segundo populares, foi encaminhada até o 24 horas, ou mini pronto-socorro, aqui de Marechal Deodoro, e depois encaminhado até o Hospital Geral do Estado. Ele seria de Boca da Mata, mas morava aqui nessa região há um bom tempo. Eu vou conversar aqui com o sargento Wellington, da 5ª Companhia, Marechal 1, aqui no local. Sargento, o que que os senhores colheram de informações quando chegaram aqui no ponto? Rapaz, a informação que a gente temos aqui é que ele estava bebendo, jogando bola, e o pessoal, um tal de John aí, um traficantezinho aqui, disse que ordenou essa execução aí. Ordenou a execução? Foi. Há informações que ele tenha saído recentemente do sistema prisional. É, a informação que corre é essa aí. Uma outra pessoa estaria com ele? Eu estaria com ele. Também foi atingida, foi golpeada? Foi. Quer dizer, esse supostamente essa pessoa que ordenou seria a pessoa que comandava o tráfico de drogas aqui na área? É, mais ou menos isso. Quando os senhores chegaram no local, ele ainda estaria com vida? Já se encontrava sem vida, já. Um momento difícil aqui, conversar com a mãe. Só tinha ele de filho, senhora? Não. Mais filhos? Tem mais dois, fora esse. O nome dele completo? Daniel Marques da Silva. A gente observa no RG dele, vocês são de Boca da Mata, né? Mas já mora aqui há algum tempo. Tá com mais de 6 anos. Ele chegou a cumprir pena no sistema prisional? Não. Qual foi preso? Não. Tinha envolvimento com drogas aqui na área? Não. Entender. Só a cachaça mesmo. Ele estaria bebendo hoje, estava comemorando aniversário. Familiar também? Não, só colega. A senhora tem ideia do que possa ter acontecido aqui? Não. Trabalhava, estudava? Não, estava trabalhando, não estava parado. Já comentou com a senhora se isso poderia acontecer? Já chegou a desabafar com a senhora se estava sendo ameaçado de morte por alguém? Não. Era tranquilo no dia a dia? Isso só da bebida. Da bebida e cachaça, cerveja. Percebemos que alguma coisa existe por trás, obviamente, que ela não quis falar. Cabe agora à Polícia Judiciária fazer todos os levantamentos. O que teria acontecido? Será que de fato esse John teria ordenado a morte do Daniel? Que matasse, que acabasse com a vida dele? Isso cabe às investigações que vêm pela frente. E os moradores aqui dessa região do Morada pode confirmar isso ou não denunciando para 181. Vários e vários golpes de faca. Pescoço, cabeça, tórax, nos membros inferiores. E aqui termina a vida de um jovem de apenas 18 anos. Siqueira.